Olá, boa tarde. Estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. Roberto Freire toma posse daqui a pouco como ministro da Cultura. A cerimônia será no Palácio do Planalto e é para lá que a gente vai conversar agora com a repórter Paola Diurti, ao vivo. Oi, Paola, boa tarde. Boa tarde, Leandro. Pois é, a cerimônia de posse, então, do novo ministro da Cultura começa daqui a pouco. E Roberto Freire iniciou sua carreira política no movimento estudantil. Em 74, ele foi eleito deputado estadual em Pernambuco e em 79, pela primeira vez, foi eleito deputado federal. Ele participou da Assembleia Nacional Constituinte e passou aí por 4 mandatos consecutivos na Câmara dos Deputados até 95, quando iniciou um mandato no Senado Federal. Ele voltou, então, 2 vezes ao mandato de deputado e foi também líder do governo durante o governo do ex-presidente Itamar Franco. O novo ministro da Cultura disse em uma entrevista recente à Globo News que pretende fazer mudanças na Lei Rouanet para que a lei, os incentivos da lei sejam melhor distribuídos para além do eixo Rio-São Paulo. Volto com você no estúdio, Leandro. Obrigado, Paulo, pelas suas informações. E olha, um pacto para o reequilíbrio das contas públicas foi anunciado pelos estados e governo federal. Em reunião ontem com o presidente Michel Temer, os governadores se comprometeram em fazer o ajuste fiscal. Em contrapartida, o governo federal vai dividir uma fatia maior dos recursos arrecadados com a repatriação. Depois de quase 5 horas de reunião, governadores e representantes de 25 estados e o governo federal entraram em acordo sobre uma proposta para colocar as contas públicas em dia. Os secretários de Fazenda dos estados vão estar reunidos com o Tesouro Nacional nos próximos dias e na segunda-feira os governadores irão apresentar, portanto, o projeto de ajuste fiscal dos estados. Seguindo o exemplo do ajuste fiscal da União, que está em andamento, e visando um ajuste que permita aos estados atingirem um equilíbrio e permitir, em consequência, que, juntamente com o ajuste fiscal da União, o Brasil possa reequilibrar sua economia e voltar a crescer. Na proposta de ajuste fiscal dos governadores, deve estar um limite para o crescimento da despesa dos estados, equivalente à inflação do ano anterior. A redução em pelo menos 20% em relação a 2015 das despesas com cargos comissionados, temporários e gratificações. Os estados também se comprometeram a apoiar a reforma da Previdência, que será encaminhada ainda este ano ao Congresso Nacional. O acordo é para que os estados apresentem uma emenda à proposta federal com as bases para uma reforma da Previdência estadual. Todos os estados deverão adotar medidas muito semelhantes no que diz respeito a controle de gasto, no que diz respeito à reforma previdenciária e que no que diz respeito ao financiamento do desenvolvimento. Nós precisamos fazer isso. Não é bom para o país ver o que está acontecendo com os estados, que se nada for feito, será com todos. Em contrapartida, o governo federal aceitou repartir com os estados metade da multa de 15% paga pelos contribuintes que tinham recursos no exterior não declarados à Receita Federal. A medida deve resultar em pelo menos 5 bilhões de reais extras para os cofres estaduais. O acordo será formalizado no processo que está em andamento no Supremo Tribunal Federal. Também ficou acertado o apoio dos governadores para a retomada do texto original do projeto de lei que renegocia a dívida dos estados. A repactuação dá um prazo de 20 anos para que os estados quitem a dívida que têm com a União. Na análise do projeto, os deputados federais retiraram da proposta contrapartidas como a proibição de o estado conceder reajuste a servidores públicos e aumentarem o número de cargos por 2 anos. Com o acordo firmado nesta terça-feira, o projeto, que está em análise no Senado, deve reincorporar as contrapartidas. É um dia muito importante porque isto é o que vai resolver a crise fiscal dos estados no Brasil. É um ajuste pela austeridade, um ajuste rigoroso das contas estaduais, de novo com um pacto assinado por todos os governadores e pelo governo federal.
E a prévia da inflação no mês de novembro ficou em 0,26%. É o menor índice para o mês desde 2007, segundo o IBGE. No acumulado do ano, o IPCA 15, como é chamado, está em 6,38%, bem abaixo dos 9,42% registrados no mesmo período do ano passado. E 165 municípios terão a segunda aplicação do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem. Vamos conversar com a repórter Mara Kenupi ao vivo, porque ela tem mais informações sobre esse assunto para a gente. Oi, Mara, boa tarde para você. Boa tarde, Leandro. Bom, é isso mesmo, Leandro. A segunda aplicação do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem 2016, vai ser realizada em 165 municípios e 418 locais de provas. O Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira e o INEP já disponibilizou os cartões de confirmação para mais de 270 mil inscritos que vão poder fazer as provas nos dias 3 e 4 de dezembro. Dessa vez, o exame vai ser realizado em 23 estados e os estados com o maior número de locais de provas são Minas Gerais, Paraná, Bahia e Espírito Santo. E não vai haver a segunda aplicação nos estados do Acre, Amazonas, Amapá e Roraima. Dúvidas podem ser solucionadas pelo telefone 0800-616161. Leandra, com você. Obrigado, Mara, pelas suas informações. E as obras do São Francisco estão a pleno vapor, de acordo com o Ministério da Integração Nacional. Mais de 90% das estruturas estão concluídas. A previsão é entregar o eixo leste até dezembro deste ano e o eixo norte até o primeiro trimestre de 2017. O projeto de integração tem 477 quilômetros de extensão. 12 milhões de pessoas serão atendidas em 390 municípios de Pernambuco, Ceará, Paraíba e Rio Grande do Norte. Além das 294 comunidades rurais às margens dos canais da obra. E a expectativa é de que seja publicado um edital no dia 6 de dezembro para que empresas interessadas em assumir as obras de uma parte do Eixo Norte enviem suas propostas. Esse trecho estava sob responsabilidade da empresa Mendes Júnior, que informou não ter condições de concluir o projeto. E nós ficamos por aqui, voltamos a qualquer momento com outras informações ou às 15h na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe também as novidades em nossas redes sociais. Uma boa tarde para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.